Fala pessoal, tudo bem com vocês? Pra quem não me conhece, eu sou o Rafa Nunes e a gente tá aqui pra mais um Rafa Joga. Dessa vez, vamos estar jogando Minecraft Legends, joguinho gostoso que acabou de estrear, mano. Então, gente, bota o headset, deixa o like, se inscreve aí, dá aquela força, aquela moral. Tem uma playlist exclusiva do Rafa Joga, sempre trazendo um jogo diferente aí pra vocês. E, mano, uma coisa muito importante, segue a gente no Instagram, @RafaNunes com SZ. Dito isso, mano, bora pra tela de gameplay aqui, ó. Bonitamente, já estamos aqui. Vamos retomar aqui, mano. A gente tem que salvar outra vila, mano. Vamos lá. Vamos lá que a gente tem que salvar. O que é isso aqui? Eu não sei o que é isso aqui. Mas a gente tem que salvar outra vila, mano. Bora. Então, bora. Não sei aonde fica, mas a gente aqui, mano. Simplesmente esse jogo tá lindo, tá, gente? Não tenho o que falar. Ai, ai. Ó, tem uns negócios ali. Não tem muito recurso aqui. Deixar os bichinhos aqui. Beleza. Vamos deixar eles aqui trabalhando e vamos lá, né, mano? Que loucura, papai. Temos outra vila para salvar. Estamos quase, gente. Vamos lá. Tem um outro portalzinho ali, mano. Gostaria de saber o que que significa isso. I don't know. Ó, chegamos a alguma coisa, mano. Mais imagens no poço. É um Imagens no alterói? poço. Parece que é outra vila. E mais piglins. De novo, não. Não é melhor avisá-los? Por mais que machuque nossos corações ver isso acontecer, temos que confiar que nosso herói irá ajudá-los. Ai, eu guardando os Lápis azul. Ai, meu Deus. É ali, olha na frente, corre, meu filho. Ataca. Cadê? Lá, ó. Você tem que derrotar os piglins que estão atacando a vila. Não podemos Meu deixar que ganhem Deus! terreno. Toma! A badia que a gente salvou, né? Aê, moleque! Salvamos a vila, gente. O que a gente tem que fazer agora? Ó, bonitamente. Calma lá. O Os exército tá aldeões querem cheio. me ajudar do jeito deles. Abra o baú que fica na fonte para ver o que eles podem oferecer. Calma lá, calma lá. Isso aí me deu dar uns negócios. Uia, Os aldeões são ganhamos. pacíficos, mas querem ajudar no que puderem. Como agradecimento, você pode contar com a engenhosidade deles para manter você na batalha. Eles continuam Caraca. Coletando materiais enquanto você está fora salvando o dia. Os piglins Aí sim, estão se filho. reunindo nos arredores da vila. Acho que outro ataque está a caminho. É melhor construir defesas enquanto ainda há tempo. Torres de flechas seria uma boa opção para defender esta vila.
Tá, torre de flecha. Tô mandando a gente fazer umas torres de flecha bolada, tá ligado? Vou botar aqui, ó. Na verdade, aqui, ó. Você precisa posicionar defesas ao redor da vila. Torre de flecha. E uma lá na frente, peraí. Se você estiver ficando sem recursos, ainda há um tempinho para reuni-los. Mas vá rápido. Beleza. Os piglins estão perto. Não esqueça que seus amigos golems querem ajudar também. Calma lá. Eles estão quase aqui. Ai, eu não posso ver isso. Cadê os corno? Cadê? Os pigmins estão aqui. Prepare-se, herói. Caraca, mano. Bora, gente. Deixa muito like, mano. Vamos defender essa vila. Só bora, fio. Só bora. Os piglins atacarão de todos os lados. Então não esqueça de verificar sua bússola para ver de onde eles estão vindo. Caracoles. Só bora, fios. Caracoles, toma. Bússola, bússola, diz que eles estão vindo aqui. Ou estão vindo daqui? Você está indo muito bem. Só mais um pouco e você consegue. Ixi. Mais piglins. Bora. Toma ali, mano. É muito legal, velho. De dois lados, né, pessoa minha? Aqui eu dou conta, né, mano? O ataque acabou, mas restaram alguns piglins. Cadê? Oi! Vencemos, gente! Aí, ó, me bajulando. Ah, você tá maluco. Foi nada. Você conseguiu! Vila salva! Sabíamos que você conseguiria. Os aldeões estão entusiasmados por você ter defendido a ponte deles. Eles deixaram alguns recursos extras no baú pra você como um agradecimento especial. Você está indo bem. Mas os piglins não desistem facilmente. Agora mesmo estão preparando um ataque a outra vila. Caraca, mano. Esses caras são mal, hein? Vantagem. Se você puder acabar com os postos avançados dos piglins ao redor da vila, poderemos nos defender dessa invasão.
Limite de recursos atingido. Beleza, vamos fazer então. Mas protechão, né, mano? Essa vila tá meio pobrinha aqui. Beleza, daí a gente consegue pegar mais recurso, né? Enfim, gente, esse então, pra vocês terem uma noção, foi o Minecraft Legends. Espero que vocês tenham gostado. Então não esquece, deixa o like, se inscreve no canal. Mano, segue o Rafão no Instagram, que tem muito conteúdo top bagará. Então, gente, valeu, falou e fui!